Agora, com esses novos setores que estão, né, sendo implantados aqui, às vezes a gente passa perto das construções, mas não sabe o que vai ser ainda, né? Tem pessoas dentro da própria instituição que não sabem onde localiza o setor. A partir desse problema é que surgiu o Flamengo. A proposta do projeto é qualquer pessoa, dentro ou fora da UFA, aluno, técnico, administrativo, professor, possa conhecer a UFA de forma interativa e rápida. O projeto Flamengo é um projeto audacioso, mas o benefício que vai trazer para a comunidade acadêmica é muito grande. É como estar na UFA em qualquer canto do mundo.